left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you. Iniciei fazendo a cama posta aqui hoje, lavando a louça e vou continuar na minha rotina, gente. Não sei o que eu vou fazer ainda, mas conforme for acontecendo, eu vou gravando e mostrando tudinho pra vocês. Eu amo fazer esse tipo de vídeo, pois eu me sinto mais juntinho da YouTuber quando eu assisto esse tipo de vídeo. Então acredito que vocês também, né? Sei lá, parece que a pessoa tá realmente do nosso ladinho, que a gente tá ali acompanhando tudo. Eu amo o Brasil. Então espero que vocês gostem também, tá? Gente, tá pra chegar uma coisa que eu comprei, assim, bem diferente, que eu acho que vocês nem imaginam que eu amo. Mas se chegar hoje, eu vou mostrar pra vocês, tá? E também, gente, já lavei a louça aí, mas agora eu tenho que falar com vocês, amigas, que eu vou lavar uma louça agora, gente, mais animada ainda. Eu já fiquei animada por lavar aquela louça, porque é sinal que tem comida, né, Brasil? Senão não suja. Mas agora eu vou estar mais animada, pois eu vou lavar um monte de fofurice. Ah! A gente ama, né, Brasil? Já vou deixar tudo lavadinho pra na hora que eu for utilizar já estar pronto. Então, como eu já disse, conforme for acontecendo, eu vou gravando. Deixa aí aquele like carimbado, tá, amiga? Porque amiga que é amiga já carimba o like antes do vídeo começar, tá bom? Então, conto com esse like aí já fixado. E também, amiga, se é a primeira vez que você está aqui no canal, seja muito bem-vinda a essa casinha rosa fofa. Aqui vai vir muitas novidades, fora vídeo de rotina, faxina e muito mais, tá? Vai ter aqui um novo ambiente na casinha rosa fofa, vai vir vídeo aí de comprinhas e muito mais, tá bom? Então já se inscreve e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo de agora em diante, tá bom? Então, vamos lá! Have you ever met someone you could not get by that? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I
agora eu vou pegar as fofuris para poder lavar, gente. Olha aqui, que maravilha, Brasil. Deixa eu ver se tem etiqueta, não. Esse aqui não tem etiqueta. Esse daqui também não. Esse daqui tem, gente. Então, eu já vou ter que tirar, né? E essas etiquetas nem sempre são das boas, ó. Eita, nós. Aí demora. Bom, eu vou tirar aqui e já volto com vocês, porque, ó. Ó a situação da etiqueta. Agora vocês vão me ver bem animadas pra lavar essa fofurice, amigas. Eita! E essa louça eu tô lavando com mega empolgação, Brasil. Mega! Amigas, quem gosta de fofurice é aqui nesse canal, hein? Então já deixa aí aquele like carimbado para poder me ajudar na divulgação do vídeo. Compartilha o vídeo no seu status do WhatsApp, Facebook, Instagram, com os amigos, família, gente. Isso me ajuda tanto. Muito mesmo, hein? Amigas, eu estou mega feliz, pois agora, né, vou ter aí como fazer mesinha posta toda rosa, gente. Ai, que coisa fofa, né? Poder alternar já com as minhas louças que eu gosto também. E agora ter essas que é a minha cara, né, Brasil? Esses pratos aqui é bem pesadinho, ó, da marca Oxford. São muito bons. Nossa, dá até medo, né? Dá até medo de colocar esses pratos aqui. Gente, acho que eu não vou colocar os pratos ali não, hein? Tô com medo do prato cair. Meu Deus do céu, deixa eu ver. Bom. Não, vou deixar, vai. Ai, misericórdia, que medo. Esse escorredor aqui, gente, ele é mais assim pra enfeite do que pra colocar várias louças, né? Então tenho medo. Por isso que eu gosto de ter vários escorredores, porque aí cada um tem uma função. Alguns eu posso colocar mais louça, outros menos, como esse. E fora que me ajuda aí na decoração, né, gente? Porque eu enjoo. Então eu vou lá e troco. Meu Deus do céu. Você tá vendo como eu sou desastrada? Misericórdia. É agora que a gente vê que o prato realmente é bom. Mas, gente... Quase tive um infarto, amigas. Meu Deus do céu, como assim? Nossa, eu tenho que tomar cuidado. Não, gente, não tá um caos potente, graças a Deus. E depois eu vou limpar a pia, né? Então já bora. Não tá um caos potente, então a limpeza vai ser rapidão. Então aqui não é faxina, tá, gente? É só... limpeza diária mesmo, porque ele não tá potente de sujo, ainda bem, né? Ó, o produto que eu estou usando é esse Cif Cozinha, gente. Pensa num produtinho maravilhoso pra limpar esses fogões
De vidro. Nossa, uma beleza. Super rapidinho, tira gordura, é uma maravilha, né? Have you ever met someone you feel like he's the one? Have you ever loved so much it almost hurt? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you, I feel so complete. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. All because. Olha o que eu vou colocar, amiga, minha linda chaleira. Olha, gente, com essa taubinha maravilhosa aqui de bambu. Às vezes eu gosto de colocar aqui, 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 mas hoje é bem no meio. E às vezes eu gosto de colocar aqui também. Hoje eu quero no meio, que eu nunca coloquei no meio aqui, não. Olha que coisa mais linda que fica. O fogão já é lindo, né? Com esse toque aqui a mais, fica perfeito, pura fofurice, né, amiga? Que agora eu estou colocando na pia, gente, que coisa mais fofa, ó, muito linda, né? Uma suculenta. Amigas, servidas, ó, um pãozinho doce, que é uma delícia, Brasil. Olha esse pãozinho. Eu ainda esquentei um pouquinho ele no micro-ondas, tá perfeito. Isso aqui é energético. Tô com fome, né, Brasil? Então,
comer um pouquinho para dar continuidade. Muito bom. Delícia. Como eu estou amando, gente, usar esse baú aqui. Nossa, tá uma maravilha, Brasil. Muito confortável. Escora aqui no colchão, na cama. Tem almofadinha. Ele é bem fofinho. Agora, amigas, o que que eu vou fazer? Meu Deus, quase derrubo a cadeira. Agora é dobrar e guardar roupa. Gente, tem muita roupa aqui. Mas primeiro, o que que eu vou fazer? Vou separar, né, as cuecas, as calcinhas, pra não tá aí, né? Pra todo o Brasil ver. If I was smart, I'd find you a star, and we could be in love, lighting up the dark. But there's nothing I can do, I can never get to you. So I'm looking for a miracle, like if somebody be so beautiful, yeah. It's only a dream. How I feel, you deserve better. Costurando. Então eu vou deixar ela separadinha, que é para me lembrar que depois eu tenho que arrumar ela, né? Senão eu vou guardar e na hora de utilizar não vai dar. Amigas, caminha ok novamente. Vou pedir para vocês deixar aquela curtida, tá bom? Me ajuda muito aí. E agora, o que que eu vou fazer? Eu vou abrir esse pacotinho que chegou. Lembra que eu falei para vocês? Então, né? Chegou aqui. Então, bora. Thank you.
realmente o que eu comprei é bom, é de uma qualidade boa, porque pelo preço que eu paguei, gente, confesso que eu tô até com medo de não ser tudo isso. Mas bora lá. Ai, meu Deus, tadã. Num saquinho só. Pera aí, gente. Pera aí que ainda é surpresa. Deixa eu abrir aqui. Nossa, gostei do cuidado que tiveram, hein? Para embalar. Tararara. Gente, eu acho que eu nunca falei aqui no canal que eu gosto muito desses personagens aqui. Então, você já sabe que é o quê? Quadrinhos, quadrinho assim, é plaquinha, gente, é isso, placas. Ai, gente, tá lindo demais. Eu acho que eu nunca falei aqui no canal que eu gosto, né? Eu e o Príncipe, a gente ama esse seriado, a gente ama esses personagens. Então, bora lá, vamos ver. Gente, quem gostar, comenta aqui embaixo, igual vocês fizeram lá no quadro do Titanic, né? Muita gente comentou dizendo que gostava do filme, então eu espero que vocês comentem aqui também, gente. Quem gosta desses dois rapazes? Já tô dando uma dica, dois rapazes, dois brother, dois irmãos, já sabe, né, amiga? Você, você que já sabe é a série, que conhece, que gosta, já sabe de quem eu tô falando. Dois brother, dois irmãos, que é o Jim e o Sam. Sobrenatural! Uhul! Ai, gente, amo, amo, amo. Aqui tá escrito supernatural, mas tem sobrenatural. Fala assim também. Olha, gente, que incrível! Que incrível! Olha que lindo! O Jim e o Sam! Ai, gente, eu amei essas plaquinhas. Sabe quanto que eu paguei? Gente, agora eu não sei se foi R$2,50 ou foi R$2,99. Por isso que eu achei que a qualidade não viria tão boa, mas me surpreendi, hein? Vou lá olhar para ver o que, que tem mais de plaquinhas. Porque eu já fui direto nessas que eu gostei, não olhei mais outros tipos de plaquinha. Depois eu vou lá olhar porque eu amei. Então veio essa daqui. Aí a pessoa embalou com maior cuidado, ó, colocou um papel aqui, ó, pra não ter problema, né, com o de baixo. Ai, deixa eu ver que eu não me aguento. Ah! Passada, gente! Nossa, o que eu escolhi tá bafônico, gente! Olha isso aqui! Jim Sam Castiel, que é o anjo da história! Ai, amei, Brasil! Que maravilhoso! Tá muito lindo essas plaquinhas, gente, maravilha! Pra quem gosta, vai falar que tá um arraso, não tá não, gente? Olha isso! Meu Deus, que eu tô passada, que maravilha é essa! Ai, escolhi as mais bonitas, na minha opinião. Ai, gente, que arraso! Olha isso! Ai, amei, gente! Não sei onde eu vou colocar isso aqui ainda. Eu vou ver, gente. Não sei se eu vou chegar e pendurar na parede ou se eu vou colocar encostadinha em algum lugar. Sei lá, eu vou ver o que que eu faço. Ah, e veio também, ó, com a colinha. Esse aqui, porque esse aqui não veio, não. Mas sem problema, porque eu já tenho, né? Só que esse aqui. Ah, não, gente. Veio com a colinha assim. Só que ele colocou assim, ó. Ou ela, sei lá, num papelzinho branco. E aqui, ó, quatro pedaços, que eu acho que é pra colocar em cima e embaixo. E aí você vai colocar na parede. Ai, que legal! Mas eu tenho também em casa, gente. Então, se caso precisar demais, eu tenho, né? Então, amei, amigas! Como eu disse, né? Acho que vocês não sabiam esse lado meu e do Príncipe, da gente gostar aí da série Sobrenatural. A gente tá assistindo agora. No Amazon tem, viu, gente? Para quem gosta, tem no Amazon e nós estamos aí potente assistindo e estamos amando, mas ainda estamos na metade ainda da série, né? Porque a gente voltou
A gente tinha assistido, se não me engano, até a 10ª temporada. Aí a gente voltou e, se não me engano, a gente tá agora na 8ª temporada. Mas, gente, tem muita temporada lá na Amazon. Se eu não me engano, tem até o final. Então, se você não sabia, amiga, já assina a Amazon, tá? Não é publi. É só porque tem mesmo e a gente gosta do sobrenatural, né? Então a gente tá assistindo. Então, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, gente, de passar esse tempinho comigo, de acompanhar aí essa rotina. E deixa seu like, comenta aqui embaixo, se inscreva no canal, amiga, se caso não for inscrita, tá bom? Um grande beijo, princesas e meninos. E tchau, tchau!